Cinco obstáculos que você precisa superar, suplantar, ultrapassar para ser um instrumento nas mãos de Deus. É sobre este tema que nós vamos comentar neste vídeo. Cinco obstáculos que a vida vai colocar na sua frente. Você precisa ultrapassá-los para ser um vaso usado nas mãos do Senhor. A graça e a paz do Senhor Jesus esteja contigo. E para esta feita, eu gostaria de usar um texto bíblico. Está aqui, palavra de Deus. Evangelho de Cristo, escrito por Marcos. Não Evangelho de Marcos, mas sim o Evangelho de Cristo, escrito por Marcos, o capítulo de número 5, vou ler um versículo só para nossa meditação. Capítulo 5, o versículo 27, que diz assim: e ouvindo falar de Jesus, veio por detrás entre a multidão e tocou na sua vestimenta. O interessante é saber que a vida, ela nos propõe, não é? Algumas adversidades, as suas batalhas, as tribulações, elas estão aí. Os ventos sopram para tentar te deter, tentar te frear e tentar te parar. E às vezes nós esperamos, não é? Um exemplo, uma mentoria, um conselho, né? De alguém abalizado, estruturado, preparado. Mas, na maioria das vezes, né, esses exemplos de fé e perseverança, eles vêm de quem nós menos esperamos. Como, por exemplo, essa mulher que vivia cerca de 12 anos com essa enfermidade. Se nós formos examinar de maneira minuciosa, calma e pausativa a história dela, vamos extrair, sim, vários e vários exemplos de fé e perseverança. Porém, eu quero separar e pontuar cerca de 5 obstáculos vencidos por essa mulher. O texto diz que ela propôs no seu coração. Quando temos um propósito, temos um objetivo. Quando se estabelece uma meta, nós temos um alvo a ser alcançado, né? E na verdade você pode observar que o texto bíblico diz que ela vendeu tudo o que tinha. Se vendeu tudo, e a Bíblia afirma que foi tudo, não significa que ficou sem nada. E se ficou sem nada, o seu poder aquisitivo foi a zero. Então, mesmo sem um poder monetário elevado, essa mulher venceu. Então, se nós formos colocar a nossa condição financeira para que possamos buscar, servir, consagrar a nossa vida e colocá-la na disponibilidade de Deus, nunca seremos vasos e instrumentos nas mãos do Senhor. Então, o primeiro obstáculo que você precisa vencer é a falta de um recurso financeiro elevado. Com o seu pouco, Deus pode multiplicar e fazer algo grande, não é? Se nós formos pregar aqui sobre um Deus que trabalha nas coisas pequenas, nós vamos precisar de no mínimo uma hora de relógio para extrair vários e vários exemplos dentro da palavra de Deus. O primeiro obstáculo, recurso financeiro. Não coloque isso como barreira para você servir e ser usado por Deus. Ela vendeu tudo, mas mesmo assim
ela perseverou em se aproximar de Cristo. Na verdade, o texto nos mostra aqui que ela tinha uma enfermidade que a impedia de ter um relacionamento, um esposo, ainda que ela tivesse, a Bíblia não relata, porém eles não tinham nenhum tipo de contato marital. Dá-nos a entender que não só na sua relação com o seu esposo, mas também para com aqueles que tinham conhecimento, se é que alguns tinham, naturalmente era alguém que sofria algum tipo de preconceito. Não diferente de nós. Nós sim temos isso como obstáculo diante da nossa trajetória, da nossa jornada, da nossa caminhada. Então, preconceitos sempre vão existir. E eles estão aí para te fazer parar, para te fazer desistir, para te fazer estacionar, para te fazer voltar atrás, para te fazer desistir de tudo, para te desanimar. Mas que através desse estudo bíblico você entenda que preconceito nenhum tem poder nem autoridade de frear aquilo que Deus tem para fazer na tua vida. Portanto, levante a cabeça, vença esse segundo obstáculo e avance firme e forte na presença deste Deus maravilhoso. Vencendo o recurso financeiro, vencendo todo tipo de preconceito e rejeição, essa mulher, com a sua enfermidade, ela naturalmente perdia, não é, muito sangue, assim sendo alguém ou uma pessoa debilitada na questão da anemia. 12 anos não são 12 semanas, nem 12 dias perdendo sangue. Porém, com toda a anemia, com toda a fraqueza, com toda a luta que ela passava para tentar superar a si mesma, ela deixa um grande exemplo de perseverança para você, de perseverança para mim. Quem diz que Deus procura os fortes? Quem diz que Deus procura os grandes? Quem diz que Deus procura os poderosos? São os fracos. Deus usa os fracos. Já escreveu Paulo na carta aos Coríntios, capítulo 1, versículo 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Está escrito que Deus usa as coisas fracas deste mundo, vils e desprezíveis, para confundir as sábias. As que não são, para confundir as que são, ou as que acham que são. Então, com toda a fraqueza, Deus usa ali as mãos de João para escrever, lá em Patmos, Apocalipse, capítulo de número 3, salvo engano, e ele diz, não é? Eu sei as tuas obras, e eis que diante de ti eu pus uma porta aberta, tendo pouca força, guardaste a minha palavra e não negaste o meu nome. É com a sua pouca força que Deus vai dar vitória. Paulo diz, quando eu penso que estou forte, aí é que eu estou fraco. Porém, quando eu penso que estou fraco, a força de Deus habita em mim. Glória! O terceiro obstáculo que você precisa vencer é toda a fraqueza que por acaso tente te sufocar, te frear e te fazer parar. Observe o texto bíblico e você vai ver que, na verdade, essa mulher, ela teve que enfrentar a multidão, né? Ela teve que enfrentar a multidão. Enfrentando a multidão, ela venceu. Enfrentando a multidão, ela superou. Enfrentando a multidão, ela tocou na orla das vestes de Jesus. Enfrentando a multidão, ela conseguiu alcançar o seu objetivo. Enfrentando a multidão, ela conseguiu obter a sua cura. Quarta coisa que eu vejo aqui como obstáculo na vida dessa mulher, e ela superou, e você também precisa superar, são as multidões de pessoas que às vezes murmuram. Quarto obstáculo é sim a multidão. É sim a multidão. Multidão de murmuradores, multidão de pessoas que transmitem palavras de desânimo, de derrota, de fracasso, e não querem ver o teu avanço. Vença a multidão, supere a multidão.
Não deixe a voz da multidão ser a sua voz de comando. Entenda que do alto vem a resposta certa e a última resposta, porque a última palavra vem dele, não vem da multidão. O vox populis, vox dei, não funciona para nós. E para encerrar o vídeo, o quinto obstáculo foi a doença em si, em um todo, que acarretava, acredito eu, outros sintomas. Porque quando uma doença está muito tempo em um corpo, eu não entendo muito de medicina, não sou médico, mas eu acredito que isso acaba desencadeando, né, várias e várias outras enfermidades. Então essa mulher, com toda a doença que existia na vida dela, com isso não estou afirmando que ela tinha outro tipo de doença, mas é notório que se entenda assim, e ela deixa um grande exemplo de superação, de perseverança, de fé, de constância, de insistência. Então, como quinto obstáculo, ela vence a doença, recebe a cura, e Jesus, perguntando quem me tocou, questionado acerca da multidão que te empurra e tu dizes quem me tocou, Jesus diz que de mim saiu virtude, nos dando a entender que foi um toque de fé, que foi um toque diferente, e ele faz questão de chamá-la. Por que Jesus chamou aquela mulher? Ela não já tinha recebido a cura? Por que não deixou ela aí? Chamou para que todos aqueles que tinham conhecimento da sua enfermidade, todos aqueles que sabiam do seu problema, ficasse sabendo de que ela tinha sido curada. Ou seja, ela recebeu duplicada honra, recebeu a bênção da cura e a bênção da exaltação, né, perante a multidão, e a liberação para que, se não tivesse, pudesse a partir daquele momento ter um marido, ter um esposo, ter um varão, ter um homem ao seu lado. Que Deus em Cristo te abençoe de uma maneira maravilhosa. Se gostou, nos ajuda, compartilha, deixa o like, comenta para nós interagirmos. Deus abençoe a sua vida grandiosamente. Thank you.